Senhor presidente, senhora presidente, aliás, desculpe. Senhores senadores, senhoras senadores, senhor Roberto Dias, seja bem-vindo ao Senado Federal. Eu queria começar perguntando aqui, Vossa Senhoria é auxiliar administrativo do governo do Paraná, aprovado em concurso público e aproveitado nas vagas de afrodescendentes, é isso? Sim, senhor. Confere. Pois bem, eu queria aqui começar lendo quais são as atribuições do diretor de logística do Ministério da Saúde. O diretor de logística, ele recebe a demanda das áreas técnicas. Queria pedir um silênciozinho, por favor, meus caros amigos e companheiros. Recebe a demanda das áreas técnicas para instruir processos de aquisição. A demanda e as especificações nascem na área técnica, SVS e SAS, e o DELOG lida com as regras de compra, modalidade de licitação, pesquisa de preços, análise de regularidade das empresas e faz a licitação. Para proceder à contratação, solicita a disponibilidade orçamentária à SPO. Pois bem, a aquisição da vacina Covaxin foi feita tendo como proponente intermediária a empresa chamada Precisa. Essa empresa, ela tem basicamente três acionistas. Um é o senhor Francisco Emerson Maximiniano, que ele tem uma participação de R$1 nessa sociedade. R$1. Segundo, Global Gestão e Saúde, que é que tem um valor de participação de R$12.800.000 na empresa Precisa. E uma coisa que eu não sei o que é, chamada Tesouraria Cutis, que tem uma participação de R$70.000. Na verdade, a dona da Precisa é a Global. E quem é a Global? É aquela empresa que foi contratada pelo Ministério da Saúde durante a gestão do deputado Ricardo Barros para vender medicamentos de alto custo. Houve uma contratação de R$20 milhões que o Ministério pagou e que a Global não entregou. Então, Vossa Senhoria, como diretor de logística, e aqui está dito que essa capacidade é sua, deveria ou não ter alegado à Secretaria Executiva ou a quem quer que fosse que essa empresa Precisa não era uma empresa que poderia assumir esse tipo de contrato, porque ela já havia aplicado um golpe no Ministério da Saúde. Um golpe pelo qual o ex-ministro responde por improbidade administrativa e há inquéritos, tanto no Tribunal de Contas da União, quanto na Justiça Federal. Então, Vossa Senhoria não cumpriu a sua responsabilidade. Mas esse não era o único problema desse contrato. Nós não tínhamos a regularidade fiscal da Bharat Biotech, não tínhamos a definição, a explicitação clara do vínculo entre a Bharat Biotech e a Precisa Medicamentos, não tínhamos a procuração da Bharat para os diretores da Precisa e a declaração de inexistência de fatos impeditivos. Então, eu pergunto, Vossa Senhoria deixou de fazer esse alerta ou até isso era função agora da Secretaria Executiva? Peço que responda rapidamente, por favor. Senador, obrigado pela oportunidade de esclarecer alguns fatos que talvez sejam desconhecidos por todos. Quando eu assumo o Ministério da Saúde, o Departamento de Logística, em 9 de janeiro de 2019, existe essa questão em aberto da Global. Eu peço, então, a abertura de uma tomada de contas especial contra a Global
para que fosse então ressarcido o dano causado ao erário. Que não foi. Então, a minha ação foi abrir a tomada de conta. A minha pergunta é se Vossa Senhoria alertou em relação ao fato dela ser intermediária para provar que me permita só concluir. É porque eu só tenho 15 minutos. Não, eu vou bem rápido. Foi aberta a tomada de contas especial, foi solicitado como seria o procedimento à Conjure, a Conjure disse que, de fato, a tomada de contas especial era o caminho, foi encaminhado ao Fundo Nacional de Saúde para a abertura da tomada de contas especial, eu solicitei que fosse escrito em dívida ativa o débito da Precisa, e está aqui o ofício da Procuradoria Regional da Fazenda Nacional, e eu só não pude fazer mais porque o procedimento do Ministério da Saúde é esse. Então, em relação à empresa global, a este fato, eu, enquanto gestor, tomei todas as ações que eu poderia. Por que é que eu não consigo fazer essa correlação e sancionar a global? A global, ela foi sancionada... Não, não, Vossa Senhoria não está respondendo a minha pergunta. Não, eu vou responder. Faça favor. A global, ela foi sancionada por impedimento de licitar por 3 meses pela gestão anterior. Se eu a sancionasse de novo, é bis in idem, ela já havia sido. O que tem que ser questionado é se essa sanção foi proporcional, foi válida ou não. Isso não me diz respeito. Então, a questão global, ela termina quando ela leva uma sanção e a questão débito termina quando eu providencio todas as medidas que me cabem para reaver o recurso ao erário. Esse é o ponto global. No ponto precisa, ela tem todas as documentações necessárias para que se habilite. No SICAF da Precisa não consta nenhuma ressalva. Quem indicou a Precisa, a Bharat Biotech, para ser a intermediária aqui no Brasil, o senhor sabe? Aí o senhor precisa perguntar à Secretaria Executiva, que é quem trata desse assunto. Eu não, na verdade, não, não, não o secretário executivo saiu hoje muito complicado dessa reunião. Muito complicado, porque ele é responsável por tudo isso, eu, por todas essas coisas que aconteceram. Eu não escolho a empresa que vende vacina para o Ministério da Saúde. Todas as que aconteceram. Então, nós temos que investigar isso. Ele tem que voltar aqui. Isso obriga a volta do secretário executivo a essa comissão. Com certeza, com certeza. E até mesmo, porque a cariação se configura, a necessidade, quando depoimentos contrários aqui são colocados. Até mesmo a possibilidade de fazer uma cariação do senhor Roberto Ferreira Dias com o senhor Coronel Elcio, né? Porque tudo que deve ser atribuído a alguém, qualquer irregularidade, o depoente está atribuindo ao secretário executivo. Pois é, na verdade o depoente aqui dá uma demonstração que não cumpriu o seu papel, a sua responsabilidade, porque ele deveria ter alertado para dizer: isso aqui é uma laranja da Global, que é uma empresa que roubou o Ministério da Saúde. Devia ter dito isso. Tratava-se de uma dispensa de licitação. Qualquer outra empresa poderia ser intermediária nesse processo. E sabe por que não é? Porque, como eu disse da outra vez, essa Precisa é a queridinha do governo Bolsonaro. Vamos atrás da pesquisa que a gente dá Precisa, que a gente vai pegar muitas e muitas coisas aqui dentro dessa CPI. A outra coisa que a gente não consegue entender, como Vossa Excelência disse, o doutor Roberto Dias foi numa tarde para um happy hour com um amigo dele, o senhor Santana. De repente, vinham passeando pelo shopping o senhor Marcelo Blanco, juntamente com o... Quem é o... Dominguete. Com o Dominguete, me esqueci até do nome dele. De repente, entram no mesmo restaurante, se sentam, aí batem um papo, aí se conversa sobre vacina. No outro dia, tem uma reunião marcada no Ministério. O senhor recebeu o Dominguete lá, não recebeu? Sim, senhor. Recebeu. O secretário executivo recebeu o Dominguete. Agora é fácil vir aqui dizer: aquilo é um picareta, como foi dito. Pois esse picareta sentou-se com o diretor da Delog, sentou-se com o secretário executivo do Ministério, que é o vice-ministro. Veja que governo, eu não quero dizer a palavra, desorganizado. Qualquer um sem ter uma credencial oficial de ser representante de uma empresa que seja idônea, sem credencial inicial também, não é? Se reúne com um diretor importantíssimo do Ministério, vai para um happy hour com ele
e ainda se reúne com o secretário executivo do Ministério. Me perdoe a palavra, mas isso é uma bagunça. É uma bagunça. São empresas intermediárias, né? Exato. Isso é uma bagunça. Não vi no Brasil governo que tivesse... Eu vi uma jornalista falando essa semana, e vou usar o exemplo dela, quando ela disse, num governo sério, não passava da portaria. Sem dúvida. E sem falar que o Elcio disse, através do Departamento de Imunização, que o depoente, através do log, levantou os preços da vacina. E ele disse que não levantou, que isso é uma mentira que foi dada ao Tribunal de Contas e à CGU. Quer dizer... Portanto, eu acho que esse é um dos melhores depoimentos que nós tivemos aqui, senhor relator. Porque ele primeiro demonstra, não é, a fragilidade administrativa, a incompetência gerencial, a falta de controles que esse governo tem, que é o caos. Essa é a primeira demonstração. A segunda demonstração é de que o secretário executivo recebeu superpoderes para comprar vacinas, portanto, é o grande responsável pelos atrasos, pelas que não foram compradas e pelas tentativas de golpe, como foi essa vacina da Davat. Ele precisa vir aqui. E tem mais. Foi a pessoa escalada pelo governo para ir para a televisão juntamente com o ministro Onyx Lorenzoni para dizer que eram falsas aquelas e-voice, eu só penso em Voice Brasil, e-voice, aqueles e-voice e tal. Foi a pessoa que foi defender o governo. Na verdade, ele foi defender a ele mesmo, porque ele é o grande responsável por todas essas coisas, estava tudo concentrado nele. Doutor Roberto, eu quero dizer ao senhor que o senhor perdeu o timing. Naquele momento que tentaram lhe tirar do Ministério, o senhor devia ter saído, porque o senhor já não mandava em nada. O senhor não teve nem capacidade, nem condição de chegar e dizer, não contrate essa empresa picareta. O senhor não teve condição de fazer isso. Eu acho até que o senhor teve o desejo de fazer, porque o senhor está dizendo que tentou sancionar a Global e tal. Então, o senhor sabia que essa Precisa era uma laranja da Global e o senhor sabia que ela não merecia confiança para assumir um contrato de R$1,6 bilhão. Como pode uma coisa como essa, não é? Então, eu entendo que é muito importante, eu compreendo a situação do senhor. O senhor Dominguete pode ser um picareta, mas a verdade é que ele foi tratado como representante de uma empresa com seriedade, ele próprio tendo seriedade. E, para mim, é a demonstração do que é. Ele não atribuiu a propina pedida ao Elcio, ele atribuiu ao depoente. Esse é um outro problema. É um outro grande problema. Inclusive, é bom que Vossa Senhoria saiba que nós requisitamos as câmeras, as imagens das câmeras. O senhor Dominguete disse aqui que essa quarta pessoa passava o tempo todo fazendo conta. A gente vai ver se isso aconteceu mesmo. Nós requisitamos as imagens do hotel. Então, se Vossa Senhoria deseja retificar alguma coisa do que disse, é importante que possa ainda fazê-lo. Houve a reunião, quem pediu para o senhor foi ir lá foi fulano, foi cicrano. Houve realmente esse pedido. Quem é que ia ser beneficiado? Se é que é verdade, eu não quero lhe acusar. Quem é que seria beneficiado com esse $1 por dose? Mas seria importante também que nós pudéssemos saber. Senhor presidente, senhor relator, eu me sinto plenamente satisfeito e acho que a cada dia que se passa, nós estamos destampando uma verdadeira latrina de fatos. Esse governo é uma excrescência, é um governo sem comando,
É um governo sem competência administrativa. 15 segundos. É um governo sem sentimento por seu povo. É um governo que não tem qualquer desejo de proteger a população sofrida e assistida do Brasil. É um governo caótico. E eu lamento que ainda exista gente que defenda isso. Lamento que tenha gente que defenda isso, uma situação como essa, 527 mil pessoas mortas, e ainda tem gente para defender o que fizeram à frente do Ministério da Saúde. Eu agradeço, senhor presidente, eu agradeço, senhor relator.